I'm so far away from home. In this desert of regrets, never thought that I would have to let you go. Tell me how. Eita, pegar um peixão. Flores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é domingo, ontem mostrei pescando, né? Tava pescando ontem à tarde, peguei alguns peixinhos, limpei ele ontem. Daí coloquei ele na geladeira pra gente fazer depois. É, me deu vontade de pescar e fui lá pescar e até que peguei peixe, né? Vocês viram lá. Agora, de manhãzinha, a gente vai plantar umas palmeiras. Que é, se chama tâmara, gente, que é tamareiras, né? Aquela fruta que come com morango, né? Aí o Daniel comprou 10 mudinhas. A gente vai plantar ali na frente de casa. Eu vou mostrar pra vocês verem. Estão bem bonitas. E não, nunca comi daquela lá, gente. Eu acho que vai demorar alguns anos pra gente comer, né? Mas é assim, a gente vai plantando pra depois aproveitar, né? Pra colher. Com os pintinhos. Olha lá, saiu. Ela tá com 3 pintinhos. Que bonitinho. Então, essas aqui são as que é a palmeira. Tem um espinho, eu acho. Acho que não. Não é espinho, não. É, daí o Daniel comprou essas mudas aqui, ó. Desse tamanho. Que palmeira demora a desenvolver, gente. Não é tão rápido assim, não. Pra crescer, pra ficar num porte grande. Por exemplo, igual essas aqui nesse tamanho assim, ó. Demora. Eu moro aqui tem, vai fazer 9 anos. E acho que o Daniel plantou, acho que tem uns 10 anos, eu acho. Acho que por aí, por andar pra ele. Então, demora pra ficar num porte assim, né? Grande. Mas depois vale a pena, né? Fica bonito. Eu mostrei no início do vídeo, mas daí ela fugiu, né? Tem dois ovinhos, ó. Fazendo um cacho de banana. Bonito, né? O cacho de banana. Tá lindo. Tem vários cachos aqui. Ó, tem vários. Tem uns bem grandão. Ó, aqui, ó. Aqui tá bonito. Ai, eu gosto de ver. Depois vai ter que colher um daqueles ali. Pra deixar pra madurar, né? Tá bom, guriazinho lindo. É no buraco aqui? Daniel tá com as técnicas dele aqui, ele já trabalha em viveiro, né?
Então tem que cortar as pontinhas de baixo, né? Dá oi. Oi. Cortando as raízes que estavam dobrando aqui, ó. Senão a planta não cresce. Ela fica embolada, não. Não desenvolve, né? Ah, é verdade. Tem que estar livre, né? Tudo mesmo tamanho, né? Olha lá, ó. Vou mostrar pra vocês como que ele fez. É a mesma coisa. Lá. Prontinho. Ficou bem grandona, né? Tâmara. Vou tirar pra nós reutilizar isso aqui. Ah, vai nada. Tá podre. Mas não dá pra reutilizar é plástico? Tá. Apodrece podre. Fácil. Cincão cada mudinha dessa aqui, produzido aqui na região de Rosário. R$5, né? Cada muda. Aí tem muito cascaio aqui nessas coisas aqui. Tem. Vou deixar aqui, ó, rente com... Ah, o bordinho do buraco aqui, ou um pouquinho pra baixo. Daí quando enterrar esse talinho aqui. Tá. Tirar esses cascais aqui que não sabe. Acontece. Tem um pedacinho de planta de galinha que tem empurrar até. E a gente faz isso daqui para não ficar bolha de ar lá no fundo e não apodrecer as raízes. Tem que molhar também, né? Quando tá seco. Daqui a pouco já vai. Levar uma cambaçada de água. Só semana que vem. Daqui a pouco já vai levar uma cambaçada de água no lombo pra ficar forte, hein? É. Vai ficar bonito daqui uns anos. É. Acho que leva uns 10 anos pra, né? Vou pegar um balde de um regador já. Amor, leva uns 10, não é? Ah, 10 anos já vai estar na altura das palmeiras aí já, o maior. É. Bem cuidadinho. Nossa, daqui 10 anos vai estar com quantos anos? 27. Nossa, nós tá ruim de conta, hein? Ai, ai. Não, tá com quase 40 anos. Ai, eu acho que eu vou estar beirando os 38, né? É, por aí. Nossa. Já vou estar com os 38, já quase 40 também. 2 anos de diferença, né? Daniel de 96, eu sou de 98. Um golzinho quadrado, meu bem. Palhacinho. 25 anos nas costas. Ai, ai. Olha, tem um milho aqui, vamos ver se tá bom. Tá. Vim aqui na roça, olha o tamanho do pé de abóbora, gente. Que bonito que tá. Lindo.
Logo, logo, né, vai ter abóbora para comer, ó, tá florido. Vim aqui na minha roça de cebola, mas tá cheio de mato, eu tenho que limpar aqui, gente. Aí, eu vim pegar cebola. Esses dias atrás eu vim e tava bem grandona. Olha a minha cebola roxa. Olha que linda. Ai, vocês lembram aquele dia que eu plantei? Olha isso, que bonitinha. Tá vendo que linda? Ai, que linda, gente. Aquele dia eu plantei. Acho que tem mais aqui pra frente. Mas é que eu tenho que tirar esses espinhos aqui, gente. Tá inchada. Tá vendo? Eu vou pegar uma cebola branca. Ó. Aqui também. Tá cheio, sabe? Bastante coisa. Tem aqui. Bem grandão. Vale a pena plantar, gente. Vale super a pena. Vou tentar achar uma grandona aqui. É que tem que esperar secar, sabe, a folha para colher. Mas aqui é só para mim fazer um almocinho. E o alho também, ó. Já tá criando cabeça. Aqui, gente, ó. Tá criando cabeça o alho. Lá até dezembro a gente já colhe. Vai 8 meses certinho pra nós aqui, né? Da nossa região. Sul do Brasil. Mas pro norte, pra vocês conhecerem, eu acho que é mais rápido, né? Porque aqui chove bastante. Acho que a área gosta bastante de frio, mas também e bastante água. Aqui tem mais cebola, ó. Vou esperar secar. Pra colher, aí o dia que a gente for colher, eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o maior, ó. Aí, tá vendo? Gente, que bênção, né? Eu tô com mais pacotinho lá pra plantar. Mas pra nós aqui, acho que é de abril. Abril, acho que a junho, acho. Tava vendo lá no pacotinho, esqueci agora. Acho que é nessa faixa aí. Esse aqui eu vou colher. Porque são os mais velhos que eu plantei. Eu replantei, na verdade, ó. Já vou colher e deixar guardar na geladeira, ó. Eles ali já. Esse aqui é o alho poró. Tamanho que tá. Só que esse aqui eu vou esperar ele secar. Pra eu colher quando ele tiver o alho lá, ó. Tá vendo? Tamanho que tá. Nossa, se vou colher, vai dar um alhão agora. Ó, gente, cebola aqui que eu peguei. Esse aqui é maior, né? Que eu peguei ele aquela hora. Da roxa. A branca. Daí eu peguei mais uma ali pra fazer no almoço. Aqui eu vou deixar secando. Daí eu corto aqui e guardo na geladeira. Vem! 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 Corre, menina, corre, corre, moça, corre. Olha a comidinha pra você, meninona. Ah, minhas pelanquinhas. Balança, balança, balança. Aqui, ó. Eita. Olha o que eu trouxe pra você. Ai, que lingona. Ai, que lingona. Ai, calma aí, calma aí, calma aí. Come aqui na grama, ó. Ó, aqui. Aqui, ó. Ó.
Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover songs. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or a faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Cause in my heart I hear you speak. On my face I feel you breathe next to me. Two by land, by air, by sea. And that is how it's supposed to be. Now, and that much I can see. Now. Pulling loaves of bread.
by the fire and yet well done. My faithful son, my precious daughter, well done. Flores, outro dia por aqui, tá até chovendo. Aí tava editando um vídeo, eu não finalizei, né? E aí vim aqui, né, mostrar uma encomenda que chegou pra mim aqui. Ó, aí eu vou mostrar aqui pra vocês que chegou. Mostrei arrumando as compras, né? Dei uma geral ali na cozinha. E já era noite já, gente. Daí eu tava arrumando ali as carnes. Faz tempo que eu não mostrava, né? Arrumando as compras. Daí mostrei nesse vlog aqui. Só que eu não falei nada igual os outros vlogs que eu faço falando, né? Deixei rolando no vídeo aí, tá bom? Daí eu coloco nos plastiquinhos as carnes, que daí fica mais fácil pra descongelar, né? Daí as frutas também, né? Coloquei água sanitária da Kiboa, aquela da marca verde, gente, porque aquela lá é própria pra isso. Agora, as outras marcas eu não sei, gente, para higienizar os alimentos, né? As frutas, as coisas assim, né? Então, gente, chegou esse recebido aqui pra mim lá na caixa postal. Mas eu e Daniel estamos tentando decifrar quem que mandou. Porque nós estamos entre Maria. O que é o outro nome? Maia. Não sei se é Maria, não sei, não é? Parece um M isso aí, parece um H. Ela é de Pia, Betá, Magé, Rio de Janeiro. Não quero rasgar o pacotinho, então eu já guardo aqui, deixa guardadinho. Vai puxar que segura aqui. Olha, tem um Ah! pacotinho bonitinho. Oi. Não tem cartinho aqui, eu acho não. Ela mandou. Acho que é lá do Bebê Fofo. Aqui. É Maria Toledo. Ai, Maria. É Maria Toledo. Ela Nossa. é de Magé, Rio de Janeiro. Aqui. Tá gravando? Tá. Magé. Isso aqui, gente, é do Bebê Fofuxo. Eu não tenho certeza, mas me mandaram mensagem falando que ia comprar algo pela internet e me enviar, né? Mas aí não conseguiu fazer o cadastro lá. Não sei, né, gente? Se é, né? Mas é roupinha, tá? A gente vai entrar em contato depois para ver, não sei Às como tá. vezes tem lá no Instagram. Aqui, ó. Vamos ver se tem roupinha. Ah, que bonitinho. Bolõezinhos. Tenta puxar um pouquinho mais para trás para ver o valor. Gente, eu não tô muito. Como que fala? É que eu tô com uma afta na minha boca e tá me incomodando, sabe? Mas eu tô de boa. Assim, né? Ó, esse aqui é uma calça com os balãozinhos. Bem fofinho. Esse aqui eu acho que é G, gente. Tá escrito aqui no pacotinho. Eu já vi desse site, eu já até pesquisei assim quando eu descobri a gravidez, mas eu não tinha comprado ainda não.
E pelo assim, a qualidade é bem boa, assim, sabe, gente? Essas roupinhas. Roxinho, olha, gente, eu amo lilás, assim, sabe? Bem bonitinho, olha. Eu acho que sim, que ela vai usar isso aí quando ela estiver bem grandona, porque o Não, tamanho sabe por disso. quê? O dia que eu saí lá, tava a mulher com o bebezinho, tava com 3 meses, disse que já tava usando o G já? 3 meses. Caramba. A gente acha, né, que não O vai tamanho demorar. disso. Esse aqui é G. Gente, que quando é assim, ó, diz que é muito bom para tirar, né? Mais fácil de tirar, ó, quando tem essas Ah, que bordinhas daí aqui. faz assim? Acho que é. Ah, É G, tá escrito aqui, ó, G, ó. Ah, então é. Aí. É que daí. fofura. Lindo, né? Ele é É o bem. conjuntinho, meu bem, ó. Tá vendo? Cada calça, que lindinho. Obrigado, Deus abençoe muito. Verdade. Tá guardando aí no pacotinho, por favor. Ó, tem mais um aqui, ó. Mais um bode. Bonitinho, listradinho. Quando estiver bem gordinha, assim. Aí, bem gordurinha. Tem mais coisinha aqui. Olha. Assim. Meinha, eu ia comprar meinha. Ah, é meinho ou é meia que tá escrito aqui mesmo? Ó, gente, bonitinho. Tem mais. Aqui, ó, sapatinho. Bom, Tudo para combinar, branquinho. Tudo pra combinar. Aqui, ó. tá bom. Bonitinho. Deus, esse aqui é fofinho também. Esse aqui, se eu não me engano, tem um chacoalhinho, quer ver? Peraí, deixa eu colocar aqui do ladinho. Vê se tá gravando aí, porque eu. Ainda tá. Ah, esse aqui não tem o chacoalhinho, não, mas tem uns que tem o chacoalhinho. Aqui, ó, que bonitinho. Olha aqui, joelhinha. Eu acho que. Ó, bonitinho. Não, esse Olha, aqui é. lindinho. Bonitinho. Ah, muito obrigada. Esse aqui é Ah, de esse aqui eu acho que é 14. um pinguim. Eu também tô achando um pinguinho, ó, bonitinho. Gracinha, meu Menor Deus. parece. Eu vi desse sapatinho aqui, diz que é muito bom usar deles. Obrigada, Boa. Maria. Deus te abençoe É, muito. acabou? Não, não acabou, não. É que voltou, não foi? Voltou lá. Muito obrigada, Maria. Deus te abençoe, tá bom? Pelos presentes que você enviou aqui pra Sofia, Eu tá bom? clique muito na vida de vocês, hein? É, eu tenho ah, disse bastante coisinha. Eles tudo. Acho que não Tudo tem. muito lindo. Tô procurando carta, mas não tem. Acho que não, deixa eu ver aqui. Cartinha não tem, não. Não tem. Depois entra em contato com a gente por e-mail ou pelo. Pelo Instagram. É. Mas vou procurar o nome dela. Toledo. Desde já, amamos tudo isso aí, carinho que vocês têm. Ó, gente, acabei de abrir os presentinhos e tá caindo chuva, já caiu mais cedo, uma chuva bem forte. Agora tá só garoando. Ó, meu mamão, como que tá bonito, gente. Bem grandão. Logo, logo nós já come ele também quando ele tiver maior. Mas é isso, gente, eu vou encerrar por aqui, tá bom? E aí, Daniel, vamos encerrar, né, amor? Vamos encerrar o Vamos vídeo? encerrar o vídeo. Esse vídeo lindo, maravilhoso. Então é isso, gente. Muito obrigada por assistir até aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Estupes, estupes. Tchau! Tchau, valeu. Muito obrigado. Amamos você.